Salve, salve, recrutas! E aí, todo mundo tresquilo, todo mundo de boa, todo mundo suave, legal? Seguinte, eu quero começar essa aula falando com você, você, Aranha. Comigo? Por que comigo? Eu não fiz nada, tô aqui quietinho na minha. Mas é uma notícia boa, cara. Notícia boa? Quer dizer que você vai me transformar em um menino? Que nem o cara fez com o Pinóquio? Ou você vai me dar o telefone da tua cunhada? Nada disso, minha cunhada não. Mas é próximo do que o cara fez com o Pinóquio. Então fala logo aí, maluco. Pô, fazendo mó drama, mó mistério. Então, a partir da aula de hoje, você não vai estar somente aqui, mas você vai participar da aula diretamente comigo, porque eu vou te dar um corpo novo. Corpo novo? Entendi nada. Como assim você vai me dar um corpo novo? Tá preparado? É claro, cara. Eu nasci preparado. Eu tô pronto pra todo tipo de aventura. Bora lá. Então vambora conhecer meu novo assistente, o novo Aranha. Solta aí. Só tu mesmo vai me dar essa moral, hein? Valeu mesmo aí, tô tirando uma onda, mano. Pô, minha mãe deve estar até orgulhosa de mim agora. E ainda não acabou, Aranha. Você ainda vai ganhar novos amigos. Pera aí, novos amigos? Vai ter mais gente? Pô, eu achei que eu ia brilhar sozinho aqui. Quem você vai chamar pra ficar aqui comigo? O Wolverine, aquele velho chato? Não, o Wolverine eu vou deixar ele aposentado. Ele já trabalhou bastante. Deixa eu chamar seus novos amigos. Senhoras e senhores, meu novo assistente nas aulas, Batman. Já acabou as apresentações? Eu não gosto muito disso aqui, não. Ih, mas que carinha mal-humorada, hein? E aí, mocegão, bem-vindo aí ao Música Pra Geral, parceiro. É, vamos ver, que parece ser legal. Aqui é show, pô, Daniel é responsa, tem uma cunhada gata. Aranha, eu tô ouvindo ainda, hein? Foi mal, cara, foi mal. Mas e o outro cara que tu falou? Tu falou que era dois parceiros, vou ficar só com esse cara aqui? Não, ainda tem mais um, deixa eu chamar ele pra você. Senhoras e senhores, com vocês, meu novo assistente, Superman. Olá, amigos. Quero dizer que eu estou muito feliz de poder estar aqui com vocês. Daniel, muito obrigada pelo convite. Ih, gente, quanta formalidade! Bom, então é isso. Quer dizer que eu vou ter que aturar esses dois caras aqui junto comigo? Pra mim será uma honra trabalhar ao lado de vocês. Tá bom, todo mundo devidamente apresentado. Chega disso. Vamos começar essa aula logo? Eu mereço, hein, Daniel? Um mal-humorado e um playboyzinho aqui do meu lado. Valeu mesmo, hein? Você é show. Mas vamos lá, solta essa vinheta aí. Vamos começar essa aula que a gente vai ficar aqui de boa, na disciplina, tranquilão. Simbora. Bom, recrutas, na aula de hoje nós estaremos finalizando o nosso módulo 3. É, estamos chegando ao fim. Até aqui já vimos bastante coisa e hoje nós estaremos fazendo uma aula para fechar esse assunto de sétimas e encerrar de vez esse módulo 3. Nas últimas aulas eu venho falando com vocês sobre as sétimas, que é um assunto bem abrangente. Eu já falei com vocês sobre a estrutura, sobre formação, sobre campo harmônico e as sétimas. Hoje a gente vai estar focando na parte de resolução dos acordes com sétimas. Então eu vou falar sobre trítono, vou falar sobre subquinto, vou falar sobre acordes dominantes, que são os acordes com sétimas, enfim, vamos falar sobre bastante coisa. Então, pra gente começar, simbora pro quadro que o bicho vai pegar. Aí, cara, não é por nada não, mas eu posso te dar um conselho rapidinho? Mas é claro, pode falar. Por que tu não penteia esse cabelo direito, cara? Fica deixando essa franjinha aí? As mulheres não gostam disso não, mano. Nego gostava disso na época dos anos 80, anos 90. Hoje em dia ninguém mais gosta dessa franjinha aí, não. Mas você perturba, hein, Aranha? Vai procurar o que fazer, deixa eu ir lá assistir a aula. Ué, mas eu tô errado, pô. Dei uma dica maneira pro cara, o cara ainda sai me mandando procurar o que fazer. É mole, não se faz mais Superman como antigamente. Seguinte, galera, vamos começar falando sobre uma coisa muito importante. É uma coisa chamada trítono. Trítono. Trítono, na música, é o seguinte. É um intervalo formado por três tons. Tri de três, tono de tons. Então, toda vez que você tiver um intervalo que é formado entre três tons, isso é um trítono. Por exemplo, as notas Si e Fá. De Si até Fá, a gente tem três tons. Então, isso aqui é um trítono. Um exemplo de outro trítono. É Dó e Fá sustenido. Isso é um trítono? Não sei. Tem três tons. De Dó para Ré, um tom. De Ré para Mi, outro tom. De Mi para Fá sustenido, outro tom. Então, tem três tons. Isso aqui é um trítono também. Toda vez que você tiver três tons, você tem um trítono. Porém, onde ficam esses trítonos? Esses trítonos ficam dentro dos acordes com sétima. Ah, Daniel, como assim dentro dos acordes com sétima? Pensa aqui comigo, ó. Vamos montar um acorde com sétima aqui.
Vou pegar o Sol com sétima. Sol com sétima é formado pelas notas Sol, Si, Ré e Fá. Aonde está o trítono aqui, ó? De Sol para Si eu tenho dois tons, aqui eu tenho um e meio, aqui eu tenho um e meio. Então nenhum deles é trítono. Agora, de Sol para Ré eu tenho 3,5, não é trítono, e de Si para Fá eu tenho 3, ou seja, encontrei meu trítono. Dentro do acorde com sétima, o trítono vai sempre estar entre a terça e a sétima, tá? A terça e a sétima, elas vão formar o trítono dentro do acorde com sétima. Agora eu quero que você pense no seguinte: o trítono dentro do acorde é o que causa a sensação de tensão para esse acorde precisar resolver em outro, tá? Então, é essas duas notas aqui, quando apertadas juntas, que vão gerar aquela tensão. Agora, essa tensão se resolve da seguinte maneira.